é muito interessante. Ela gaja quase que vai ter que subir à superfície porque aquilo é tão superficial que não tem altura para ela passar por baixo d'água. Uma câmara aqui é sempre bom. Aqui. E depois ali ao fundo tem outras zonas muito fixe. Uma vítima recente. Lá para cima. Vai. Estou a arranjar, houve umas outras filmagens em que eu estava o tempo todo aqui no telefone. Sério? Eu não reparei. Não, é aí. É. Mais aqui. Está ali. Olha, aqui a luz é muito fixe. Esquilo. Esquilo? Vale a pena. Depois no ecrã de computador é capaz de haver surpresas. Este sítio é igualmente longo. É. São 50 vídeos mais ou menos. Começa agora aqui. Olha, o javali a passar ali ao fundo. Mas vê-se muito mal. Está um bocadinho diferente isto hoje, não? Oh, que maneiro! Bem, este rio está com uma cor. Boa escolha da mochila, Alberto. Bem, tantos. Alfaiates.
Mais um resgate de uma câmara. E é melhor ir por cima, acho eu, Alberto. Sim? Acho que sim. Agora tá. Nota-se ali a subida da água no rápido. Sim. Está quase a passar para o outro lado. Pois está. Serve aí de modelo. Os bichos basicamente fazem este trilho que o Alberto está a fazer. A câmara está lá ao fundo. O Alberto está a fazer precisamente o trajeto que nós esperamos que os animais façam. Como aqui a água tem para aí 30 cm de altura, quem cruza aqui o rio são principalmente ungulados. Mas depois tem ali aquela pequena baiazinha, aquela margem, onde esperamos que tenham passado também mesocarnívoros e alguns animais de porte mais pequeno. Sim. Quanto? Perfeito. 169. Ok, perfeito. Tu na outra câmara foste buscar o elástico? Não, temos que ir lá. Ok. Ainda bem que lembras.
Está perfeito, perfeito. Tá? Perfeito, perfeito. Pronto, então é isso. Não, fica mesmo. Olha, volta depois só aqui assim, como se fosse um bicho aqui a passar. O bicho faz isso. Onde é que eu perco? Devo estar a perder agora, não? Então espera, tenho que puxar isto mais para cá. Paisagisticamente ganham muito mesmo. Pois, é isso. Olha, É que apanha a curva toda... do rio. Exatamente, apanha a curva do rio. E antes estava muito focado no animal. Deixa eu ver se Está feito. consigo. Está tudo ligado, on? Ele estava... Deixaste-o on, não foi? On, está on. Está a gravar? Está a gravar? Está. Perfeito. Agora é que está mesmo sem espinho.